vai me ameaçar, eu não vou me amedrontar. Agora chegou minha vez. Antifa. Antifa. O que é fanatismo pra vocês? E essa idolatria outra vez? Te desafio a pensar o lado que você está. Agora você vai dançar. O mito não vai te salvar. Agora chegou nossa vez. O terrorismo quem faz são vocês. Você vai ter que dançar ao som do Antifa. Antifa. Antifa.